A Rua 15 de Novembro vai se transformar num calçadão neste sábado. O evento é uma reedição de uma ação que já acontecia há anos aqui em Blumenau. Diversas atividades estão programadas para o Super Sábado e quem vai falar delas é o presidente da Câmara dos Dirigentes Lojistas, Paulo César Lopes, que está comigo aqui no estúdio. Presidente, boa noite. Boa noite. Eu digo que é uma reedição, mas com certeza é uma edição diferente das que aconteceu antigamente, né? Exatamente. Obviamente que o intuito é o mesmo, né? Transformar a Rua 15 num grande calçadão. Nós estamos chamando de Super Sábado, porque vai ter um diferencial, né? E nesse Super Sábado as lojas ficarão abertas até às 17 horas, né? Das 9 da manhã às 5 horas da tarde. E nós teremos, ao longo de toda a Rua 15, é bom que se frise isso, toda a Rua 15 vai ser contemplada com Super Sábado, com diversos atrativos para as crianças e para os adultos também. Por que essa vontade de trazer o evento novamente? Não acontecia, né? Há muitos anos já. Pois é, porque nós pesquisamos, né? Todo mundo gostava, é um evento que agradava a toda a comunidade e, na verdade, não se sabe por que que ele acabou, né? E nós resolvemos resgatá-lo. Vai ser o piloto esse sábado. A ideia é que a gente faça um sábado por mês, sempre no terceiro sábado. Vamos ver se quem vai nos dizer se é bom ou não, que é o público, ele que terá que aprovar. Paulo, para Stammtisch, né? Eu ia falar do Sommerfest, não tem nada a ver. Para o Stammtisch, que é na Rua 15, se fechava a rua e tinha alguns comerciantes que não gostavam muito, né? Claro que o Super Sábado ele é uma atividade diferente que também vai fechar a Rua 15. Como é que foi aí a conversa com os lojistas? Todos eles estão aprovando essa ideia? No começo tinha esse medo, né, do Stammtisch, que eles são relutantes em fechar a Rua 15, porém o evento, como você falou, se completamente diferente, né? Nós não vamos ter aquelas barracas que ficam na frente das lojas, que acabam de uma certa forma atrapalhando, então a gente não tem nem como comparar. Quando nós mostramos o projeto e apresentamos, todos aprovaram, né? Ficaram contentes, porque realmente é uma maneira de nós estarmos até dando a possibilidade para os blumenauenses e para os visitantes conhecerem um pouquinho melhor a Rua 15, né? Porque no dia a dia, essa trânsito conturbado que nós temos, as pessoas não podem curtir a Rua 15 como ela merece, né? É a rua mais bonita da cidade, a principal rua, então nós vamos transformá-la num shopping a céu aberto, onde as pessoas vão poder vir com a sua família, com os amigos, poder confraternizar, comprar e ter momentos de lazer. E uma sugestão até que eu dou para as pessoas que estão em casa, eu já fiz isso uma vez. Passeiem pela Rua 15 e olhem para cima, porque a gente está acostumado com a vitrine das lojas, né? E a gente olha, a gente vê o segundo, o terceiro andar daqueles prédios lindos, né? Com estilo enxaimel, né? Mesmo que às vezes não é o original, mas é uma beleza tão bonita a nossa cidade, né? Realmente a Rua 15 tem isso e é um momento para se aproveitar, né? Porque tem outras atividades também ao longo da Rua 15, vai ter atividade para adultos, para crianças. Fala um pouquinho mais sobre isso, Paulo. Com certeza. Nós teremos dois grandes palcos, um na Praça do Doutor Blumenau e outro de frente ao Teatro Carlos Gomes, onde serão apresentados durante todo o dia diversos grupos de banda, de grupos folclóricos, de instrumento, roda de capoeira, enfim. São diversas atividades culturais. E ao longo da Rua 15 toda, em toda a sua extensão, terão brincadeira para as crianças, camas elásticas, piscina de bolinha, terão monitores para pintar o rostinho das crianças, terão mesinha para poderem brincar, desenhar, enfim, uma série de atividades. E para os adultos também vai ter duas exposições de carros antigos, né, que é bastante interessante, e vão ter atividades como Corpo de Bombeiro, 23BI, fazendo apresentações, diversas entidades de Blumenau estão lá para passar informação para a comunidade. Enfim, vai ter diversos atrativos durante todo o dia. É importante frisar, né? Como você falou, durante todo o dia vai até às 5 horas da tarde, inclusive com o comércio aberto até às 5 horas da tarde, né? Exatamente. Todo o comércio vai estar de portas abertas para atender a comunidade, né? Num momento diferente, como a gente citou, né? Até para oportunizar realmente as pessoas que poderem ter um horário diferenciado para fazer as suas compras. Esse foi um dos intuitos também, já que o comércio normalmente ele fecha às 13, 14 horas, então nesse dia vai ser um dia diferente, onde as pessoas vão poder aproveitar o dia todo para lazer e para compras. Para quem vai aproveitar, tem que prestar bastante atenção, porque o trânsito vai estar modificado. E tem duas ruas que vão ali no meio da Rua 15, mesmo assim vai dar acesso, né? Da 7 para Beira Rio, é isso? Exatamente. É a Nereu Ramos e a Poeling, essas duas, né, que vêm da 7 para Beira Rio, estarão abertas para automóveis, todo o resto estará fechado. Mas é para aproveitar mesmo esse super sabadão, né? Como o próprio nome já diz. Obrigada, Paulo, e bom evento para vocês. Obrigado. E contamos com a presença de todos os blumenauenses amanhã na Rua 15 para prestigiar. Boa Obrigado. noite. Boa noite.